Você passou por uma dificuldade um pouco grande, muito grande, na verdade, que foi o um incêndio do seu quiosque, né? E isso em plena pandemia. Foi logo no início da pandemia mesmo. No início, na mesma data, dia 21 de 3, que é a mesma data que a governadora deu o lockdown, foi ao incêndio com essa notícia: do meu quiosque pegou fogo, perda total. Ou seja, 25 eventos cancelados e o quiosque pegou fogo. Caramba. Uma situação muito delicada mesmo. Muito delicada. Aí, literalmente, você está erguendo das cinzas. Sim, sim com a ajuda do nosso divino Jesus Cristo e Nossa Senhora, que eu sou muito católico. E eu creio muito, né? Essa, essa pandemia, essa, essa queda, né? Que eu digo que é uma queda, veio para me renovar, sabe? Me ressurgir de novo. Que eu sou guerreiro, sempre fui guerreiro e eu sempre fui lutador. Sabe, é muita gente, muita gente mesmo, no começo, no mesmo dia que eu, que eu filmei o quiosque, muita gente chegou para mim e disse: "Ah, antes vai conseguir rápido que ele tem um conhecimento muito grande, Sei. com muitos apresentadores, muitos, muitos artistas, muitos amigos". E todos achavam que ia ser fácil para mim. É moleza. Sim. Mas, infelizmente, se conta nos dedos os amigos que me atendem. Eu vou fazer assim, ó. Não chega a encher uma mão. Os que me dão atenção hoje. Aqueles milhares que me chamavam de amigos, de que você é o cara, é o melhor de Natal, é o top de Natal, que eu fazia aniversário de todos, parceria fazia com todos, muitos é, eventos. Fazia é. muitos, parceria com todos. Às vezes eu nem, mesmo sem poder, eu chegava, tinha um parceiro meu, né, um patrocínio que eu falava com eles, estou oh, fazendo aniversário de Fulano, me ajuda e tal, então eu corria atrás. E hoje em dia, infelizmente, mas é como diz, eu tenho, eu tenho uma pessoa que está do meu lado, que é a pessoa mais poderosa do universo, que é Jesus, e eu creio que. Quando menos esperar, é tudo no tempo dele, né? O Anderson, agora. Vamos vender seu peixe, vamos, vamos falar de embora. coisa boa, não é, não é? É claro. Quem quiser contratar você para evento, para um, um aniversário, uma festa íntima mesmo, a gente está na pandemia, não pode aglomerar muito. Até isso eu sei que você faz. Tem todos os tipos de coquetéis com álcool sem álcool. Explica para a gente. Como contratar e quais são aí os seus pacotes? A empresa dos coquetéis, ela está há 22 anos já no mercado. É um dos pioneiros, desculpa, é uma dos pioneiros no mercado. E para contratar os coquetéis é só ir no Instagram, arroba O telefone é 849 8742 Repita de novo, por favor. 849 8742 Tem um pacote, de tem três tipos de pacote, o pacote Cape frutas, o completo e o super completo. Oh, ótimo, então... E, Hoje para nossa entrevistada você fa vai fazer alguns coquetéis sim, especiais. Sim, claro. Inclusive eu queria até mandar um beijo para é, a oportunidade claro. para Priscila de Souza. Ela me atende sempre, viu? Ela não abandonou Ela você. Não abandonou. não abandonou. Priscila de Souza, beijo, fica com Deus, viu? Um beijo para a dona Miriam também. Para a dona Miriam. Quer mandar mais um abraço para alguém? Pode um ficar Para a minha família, que se não fosse eles, eu não sei o que seria de mim. Para minha esposa, a Alexandra, que está aí. Está né? aí, a patroa, é, eu vi. Né? É a é. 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 Em breve tem casamento, se Deus quiser. Olha, agora, Anderson, você vai usar, para mim, essa cachaça maravilhosa, que é a Samvale. Rapaz, Pô. olha. Você vai usar, tem aqui vários é, tipos de cachaça, você vai usar.